só um pote de ouro no final do arco-íris. Mas você sabe o que tem no final do arco-íris? Cor-de-rosa? Não, o quê? Uma coisa muito mais legal do que ouro. Diversão. Como assim? Vamos ver. Os meus laptops têm um monte de atividades educativas e divertidas. Mais que diversão, é Candide. Imagine um mundo mais colorido. Imagine um mundo onde brincar e aprender são a mesma coisa. Um lugar onde a gente pode soltar a voz e agitar a galera. Onde a diversão cabe na palma da mão. Um mundo... onde todo mundo pode brincar. Vem brincar com a gente! Só se for agora! A diversão sempre acontece com meus brinquedos da Candide. Muito bem, meninas, todas prontas pro ensaio? Então é com vocês! Eu quero tocar, fazer a parede balançar. Teclado, bateria, microfone, guitarra. Muita alegria! Chegaram os meus instrumentos musicais. Você escolhe o tipo de música e sai tocando. Todo mundo vai dançar. Escolha o seu instrumento, que a festa é nossa. Uhul!